Bom dia! Hoje é quarta-feira, 7 de fevereiro de 2024. Eu sou Bruno Amorim, o Jornal do Empreendedor, primeira edição, está no ar. Governo federal atualiza teto de isenção de imposto de renda. Mudanças na desoneração da folha de pagamento de 17 setores da economia devem ir ao Congresso por projeto de lei. E programa Remessa Conforme, que taxa comércio eletrônico internacional, freia compras de brasileiros. Tudo isso e muito mais você confere aqui e agora, no Jornal do Empreendedor, primeira edição. O governo federal editou uma medida provisória que isenta o pagamento do imposto de renda para quem ganha até 2 salários mínimos. A partir de agora, a pessoa física com remuneração mensal de até R$ 2.824 não terá mais de pagar o tributo. A decisão foi publicada no Diário Oficial da União na noite dessa terça-feira. E o estado do Mato Grosso, principal produtor de soja no Brasil, pode ter queda de safra de 15%. O clima e a redução nos preços do grão no mercado nacional e internacional são os principais fatores. Dados do Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária apontam que apenas 22% da soja plantada foi colhida. Mesmo com as estimativas feitas pela Conab de uma safra acima de 156 milhões de toneladas, os produtores de Mato Grosso não estão otimistas por conta das questões climáticas enfrentadas nos últimos meses. Estamos aqui no município de Nova Mutum, onde mais de 50% da soja já foi colhida e as produtividades, é claro, muito abaixo das produtividades do ano passado, principalmente em função da estiagem e também em função das chuvas que estão incidindo agora na fase de maturação. Além da baixa produtividade em relação aos anos anteriores, é também o preço da soja em relação ao ano passado está bem inferior e com isso vai dificultar o pagamento dos custos desta safra, principalmente em relação ao custeio e a prestação de máquinas e equipamentos. Um ano muito difícil para se produzir, o clima não ajudou, existe uma perda de produtividade e agora uma perda na comercialização. Nós sabemos que os preços não estão remunerando nem mesmo o custo de produção, portanto nós esperamos que o governo faça a sua parte com as políticas públicas para amenizar esse problema e fazer com que nós possamos continuar na atividade produzindo alimentos. Segundo o IMEA, Instituto Mato Grossense de Economia Agrícola, órgão ligado à Federação da Agricultura do Mato Grosso, FAMATO, cerca de 22% da soja plantada já foi colhida. E a estimativa quanto à quebra de safra é de 15% em comparação com a safra de 2022-2023. O IMEA está estimando uma produtividade de 53,59 sacas por hectare na safra 23-24. Né? Até o momento, a gente vê uma redução de 14% quando comparado com a safra passada, que vale ressaltar, né, foi uma produtividade recorde. Essa menor produtividade ela é reflexo dos problemas climáticos, né, que nós tivemos. No início da safra, setembro, outubro, até mesmo em novembro, a falta de chuvas irregulares, né? Então a má distribuição dessas chuvas, o tempo extremamente quente e seco no estado, isso acabou prejudicando o desenvolvimento da soja no campo. Tivemos uma área recorde de replantio, né? 5,85% das áreas tiveram que ser replantadas, tivemos encurtamento do ciclo da soja, então tudo isso reflete nessa menor produtividade. Produtores de alguns municípios mato-grossenses já articulam para que os prefeitos decretem situação de emergência. Essa é uma alternativa encontrada pelo setor para facilitar a quebra de contratos, o que, segundo este especialista, não é tão fácil. Em primeiro lugar, é preciso ter a noção de que o contrato é firmado para ser cumprido dentro de determinadas condições que foram pré-estabelecidas. Quando surgem fatores extraordinários em relação àquilo que foi pactuado e que se muda completamente a situação da relação contratual, do equilíbrio econômico-financeiro do contrato, o direito, de um modo geral, admite uma rediscussão desses contratos.
Mas no campo da atividade agrícola, é necessário que se faça aí uma distinção. Primeiro, é necessário que se verifique se esta renegociação que o produtor busca diz respeito aos pagamentos dos créditos oficiais, dos créditos aportados de instituições financeiras, que são regidos aí pelo Manual do Crédito Rural, ou se eles estão buscando alguma alternativa perante os financiamentos particulares, perante as conhecidas trades. São duas situações diversas, uma em relação à outra. O governo de Mato Grosso anunciou corte de gastos de 30% para compensar a perda de arrecadação com a possibilidade de quebra da safra. Mais de 18 municípios já decretaram situação de emergência no estado. E os videogames já foram brincadeira de criança. Agora, eles fazem parte de um mercado milionário e recentemente viraram um esporte oficial. E com o nome esporte, as competições de jogos virtuais vêm ganhando cada vez mais adeptos e popularidade em todo o mundo. E dinheiro não falta para quem quer empreender. Vamos conferir na reportagem de André Lage. Mais de 350 competidores participaram do Cyber Open 2 na Biblioteca Nacional de Brasília. O torneio aberto, promovido pela Federação Brasiliense de Desporto Eletrônico, ocupou 6 salas do local, transformadas em arena, para que os participantes pudessem mostrar seus talentos. Mais de 2 mil espectadores prestigiaram o evento. Futebol eletrônico, jogos de luta e até dança, o chamado Just Dance, estiveram entre as modalidades das competições. Parece apenas uma brincadeira, mas é sério. Segundo dados da Fundação Getúlio Vargas, 25% da economia criativa do Brasil vem da indústria de games. A indústria gamer é milionária no mundo, né? As desenvolvedoras, hoje elas representam aí juntas trilhões de dólares. Então a gente está querendo dar acesso aqui através desse equipamento público que fica aqui na secretaria. Essa parceria com a secretaria é para isso, para que nós possamos trazer acesso e descobrir novos talentos que podem empreender e crescer e se desenvolver e virar um empresário aí no futuro. O Brasil tem mais de 100 milhões de gamers. Número supera a quantidade de usuários da Coreia do Sul, Reino Unido e Canadá. Segundo um levantamento realizado pela Newzoo, consultoria de dados mundiais sobre jogos, o país totaliza 3% dos usuários de todo o mundo, atrás de grandes potências como Estados Unidos e China. Com isso, o mercado brasileiro já está entre os 10 maiores do planeta, gerando uma receita de 2 bilhões e meio de reais no ano. O Thiago, por exemplo, que é bicampeão latino-americano em 2020 em Just Dance e bicampeão brasileiro na modalidade, uniu a paixão pelo e-esporte com a possibilidade de empreender na área. E a renda extra vem da participação em eventos como esses. O Just Dance a gente consegue empreender muito com isso, porque a gente conhece muitos eventos, a gente conhece muitas pessoas do meio dos eventos, como grandes empresas também. Então a gente está trabalhando junto com elas sempre. Tanto organizando os campeonatos, tanto organizando os torneios, né, que eles fazem dentro dos eventos, até às vezes algumas atividades também que incluem o Just Dance, e também fazendo lives, né? Eu também tenho uma live, faço live de Just Dance, a gente também tem essa parte empreendedora com a live, a gente também ganha uma... Não é muito até então, a princípio, mas a gente também consegue um retornozinho bom das lives de Just Dance também. A formação de equipes também se tornou uma oportunidade de negócio para o Lucas Henrique. Ele e mais 2 sócios transformaram o grupo Saideira e Esportes, que atualmente tem 37 competidores, em uma empresa. A medida tem dado bons resultados. Para quem quer hoje construir esse sonho, começar agora, tem que saber que precisa de muita, muita paciência, ter muita resiliência, porque não é algo fácil. Já perdemos muitas noites de sono nesse projeto e graças a Deus, graças à nossa competência, está dando o resultado que estamos vendo.
E no próximo bloco, você vai saber como estão as compras dos brasileiros no e-commerce 5 meses depois do início da taxação. Eu te conto daqui a pouquinho. Não saia daí. Estamos de volta com o Jornal do Empreendedor, primeira edição ao vivo e para todo o Brasil. O assunto agora é a importância da comunicação no ambiente organizacional. É preciso pensar em novidades para agregar ao negócio. E dentro desses novos métodos está o de renovar a comunicação do empreendimento. Para saber o que fazer e como fazer, a gente conversa agora ao vivo com a Renata Brito, diretora de comunicação da Fatos Ideias. Renata, seja bem-vinda aqui ao Jornal do Empreendedor, primeira edição. Um bom dia para você. Bom dia, Bruno. Obrigado pelo espaço. Um prazer estar aqui com vocês. Aproveitando para compartilhar o poder da comunicação dentro dos negócios, né, que é fundamental para que toda a empresa cresça de fato. É verdade, Renata. E qual a importância dela no ambiente dos negócios na empresa? Eu sempre falo que a comunicação é o que o outro entende, né? Então, tudo que a gente faz, a maneira com que a gente se veste, com que a gente fala, com que a gente se posiciona no mercado, faz toda a diferença para que o nosso público final entenda a importância do nosso negócio. E hoje o consumidor, ele não quer mais apenas comprar ou que as empresas vendam, eles querem se relacionar uns com os outros, se sentirem importantes. Então, criar esse elo entre o negócio, entre a marca e o consumidor é fundamental. Por isso que a comunicação hoje ela tem várias vertentes. Então, há alguns anos atrás, a gente dizia que existia apenas ali a publicidade, né, a propaganda, que todo mundo conhece da maneira tradicional, e as relações públicas, vamos dizer assim, que era algo que tinha só em grandes empresas. A gente não via empresas ou pequenas empresas terem uma assessoria de imprensa. A gente tinha muito esse mito de que era só para artista ou só para empresa muito grande. E hoje a gente vê que é fundamental a gente usar todas as vertentes da comunicação para que, de fato, o negócio se torne relevante para o consumidor. Afinal, a gente tem muitas marcas disponíveis para que a gente escolha. Então, quanto mais comunicação assertiva o negócio tiver e a conversa com o seu público seja relevante, mais chance ele tem de ser assertivo e conquistar, de fato, esse consumidor. Agora, Renata, quando a gente fala de comunicação, é a comunicação interna ou externa, ou ambas? São ambas, né? Porque a gente precisa entender que as empresas são feitas de pessoas. E as primeiras pessoas que vendem um negócio são aquelas que trabalham nele. Por isso, a comunicação interna é muito importante que toda a estrutura do negócio esteja alinhada para uma comunicação condizente. Eu sempre falo que ninguém vende melhor um negócio do que aquelas pessoas que, de fato, vivem ele. Então, essa é a importância de ter uma comunicação interna estruturada, ter esse alinhamento de linguagem entre todas as pessoas, todos os departamentos que fazem parte dessa marca, e não apenas a pessoa que está lá na venda. Então, assim, todo mundo que está dentro do negócio precisa ter uma comunicação alinhada, porque o boca a boca também faz a diferença. Em contrapartida, a gente tem a comunicação externa, que é justamente essa parte que eu disse de conversar com o público. Então, a partir do momento que a comunicação interna do negócio está alinhada, a externa ela vai, de fato, externar todo aquele potencial que o negócio tem para oferecer no mercado. E é aí que essa conexão com o público final acontece. Então, a partir do momento que a gente tem uma estruturação interna e um planejamento para a comunicação externa, as coisas começam a evoluir e criar uma visibilidade e uma credibilidade melhor para esse negócio. Quando a gente pensa em comunicação na empresa, a gente já imagina ali a assessoria de comunicação, assessoria de imprensa. E aí eu te pergunto, qual critério o empreendedor, o empresário, ele deve usar? Que método para, de fato, escolher uma boa assessoria? As pessoas sempre perguntam, qualquer empresa, qualquer pessoa, qualquer tipo de negócio pode ter assessoria? Eu sempre digo que sim e não.
Porque a gente precisa entender se, de fato, esse negócio, essa marca, tem histórias para contar. Porque como a gente trabalha hoje a assessoria de imprensa? A gente entende que o fortalecimento da marca vai vir por meio de uma conexão do consumidor com o negócio. Então, a gente precisa contar histórias, contar esse processo do como essa marca vai ajudar, de fato, esse consumidor. Então, eu falo assim, que quando o empreendedor ele vai buscar uma assessoria de imprensa, ele precisa entender qual é o nicho de atuação dele de fato. Então, por exemplo, se ele trabalha com franchise, que é o caso que a gente atende mais hoje aqui, né, nessa questão do empreendedorismo, procurar uma agência que tenha uma especialização nesse nicho de atuação, que tenha um relacionamento relevante com os jornalistas, de fato, porque o nosso papel é justamente entregar para vocês, jornalistas, veículos de comunicação, histórias que façam sentido para a pessoa que está lendo, que está assistindo. Então, assim, criar essa conexão de referência. É, a partir das histórias que a gente conta desses empresários, a gente vai criar essa conexão e mostrar para esse consumidor, para esse possível investidor, que funciona e que ele pode confiar. Então, assim, eu vejo que o empreendedor hoje, para ele contratar uma assessoria assertiva, primeiro ele tem que entender qual que é o relacionamento dessa assessoria com os veículos de comunicação que ele, de fato, quer atingir. Verdade. Renata, eu quero aqui agradecer a sua participação conosco ao vivo nesta edição do Jornal do Empreendedor, primeira edição. Mais uma vez, bom dia para você. Bom dia, muito obrigada, estou à disposição, que a gente faça muitas conexões. Mudando de assunto, os consumidores brasileiros estão deixando de lado as compras internacionais. O comportamento mudou depois da implementação do programa Remessa, conforme do governo federal. Ele cobra impostos das compras acima de $50 feitas em sites internacionais. O número de desistências chega a 66%. Os dados são de uma pesquisa do e-commerce Alibaba. Quem gosta de fazer compras pela internet não está nada satisfeito. 75% dos consumidores se mostraram contra o aumento de impostos em plataformas de e-commerce internacional. Na hora de fechar a lista, 66% desistiram por causa do imposto a pagar. E 45% desses consumidores não realizaram a compra em outra loja, seja internacional ou do comércio local. A pesquisa mostra que os brasileiros recorrem às plataformas estrangeiras pela indisponibilidade do produto no mercado nacional e pela busca de um preço mais acessível. 62% dos consumidores entrevistados entendem que a importação possibilita o consumo, especialmente de quem tem menos renda, enquanto 56% diz que a importação dá acesso a produtos diferentes. Entre os entrevistados, 87% acredita ser mais correto reduzir taxações dos produtos nacionais ao invés de aumentar o imposto dos produtos importados. A motivação é importante para qualquer pessoa. Para o empreendedor, é essencial para melhorar o negócio. Vamos saber como se manter motivado com o Manuel Júnior, ele que é instrutor do método GTD. Manuel, mais uma vez, um prazer te receber aqui para esse bate-papo. Um bom dia para você. Bom dia, Bruno. Bom dia a todos. Satisfação estar aqui mais uma vez com vocês. Manuel, qual é o verdadeiro motivo que faz o empreendedor ser motivado? Olha, Bruno, essa é uma pergunta intrigante, né? Interessante, porque cada pessoa é uma pessoa. Pode variar, né? Existem diversos motivos, mas os motivos estão sempre ligados à questão da paixão pelo que faz. E também, esses dias, até conversando com um empresário, um amigo meu, que ele é um empresário já de muitos anos, eu falei, o que te mantém motivado? E uma das coisas que ele me falou foi a questão do legado, né? De querer deixar um legado. Então, isso também é muito importante. E o pensamento de resolver problemas das outras pessoas, de querer estar nesse mundo resolvendo problemas de outras pessoas. É isso que traz a motivação para o empreendedor, né? Para aquela pessoa que está sempre aí na correria empreendendo.
Você acredita, Manuel, que o uso de ferramentas de organização e tecnologia ajuda nesse processo? Com certeza. A gente tem conversado bastante aqui sobre o método GTD, que traz uma organização para a vida da pessoa, inclusive com o uso de algumas ferramentas. E quando eu falei aqui da questão da paixão, do deixar o legado, é muito interessante que o empreendedor, para que ele se mantenha motivado, enfim, utilize ferramentas para colocar aquilo que está no seu pensamento, aquilo que está na sua cabeça, para fora de uma forma organizada. E as ferramentas ajudam bastante nesse critério. E por que isso é importante? Porque se deixar na mente, se deixar na cabeça, em alguns momentos cria uma confusão mental que pode desestimular, que pode desmotivar, né? Porque na vida passamos por alguns problemas, acontecem problemas, né? Naturalmente. E para se manter motivado, é preciso ter essa consciência externa, essa organização. E as ferramentas ajudam bastante, porque colocam metas, colocam as tarefas, organizam o calendário. Então você tem um guia, você tem um cabo guia para poder se manter de pé com um cérebro externo, digamos assim. Então as ferramentas é um grande apoio. Além, é claro, do legado, das ferramentas, eu acredito que sonhar com que o negócio também dê certo é uma das razões que faz com que esse empreendedor, esse empresário, ele fique cada vez mais motivado, né? Verdade. O sonho, né, e o pensamento positivo. Então é preciso manter a chama acesa. Então, e uma das características dos empreendedores, né, que estão aí batalhando há tempos, que eu quero abrir um parênteses aqui para dizer que eu admiro muito a vida dos empreendedores, porque a gente sabe que não é fácil se manter, né, com essa chama acesa. E para manter essa chama acesa, tem de pensar positivo. Foi o que você acabou de colocar. Tem que pensar positivo, tem que sonhar, né, tem que ter esperança que as coisas vão melhorar. E com certa organização, isso acontece de uma forma mais tranquila, digamos assim, né? Quando passar por problemas, a gente tem ali aquela organização e o nosso sonho continua a caminhar. Início do ano é sempre um período, Manuel, para que esse empreendedor ele reflita o modelo de negócio dele e tentar aí, se alguma coisa não deu certo no ano passado, que ele consiga se organizar e se planejar para que, de fato, 2024 seja um ano promissor, né? Verdade, é verdade. Você falou um negócio interessante aqui, né? Às vezes a gente precisa recalcular a rota de um ano para o outro. Então, as coisas que não deram certo ali no ano passado, a gente precisa repensar, é hora de recalcular. A gente costuma dizer que o ano começa depois do carnaval, né? Então, agora mesmo é o momento que as pessoas estão agitadas por conta do carnaval, mas é hora de repensar o que fazer nesse ano para manter o sonho, para se manter empreendendo, né? Então, é hora de organizar tudo isso, é o momento de organizar tudo isso para ter um ano com mais realizações, né? Digamos assim. Será que existe aí um passo a passo prático, simples, para que esse empreendedor que está em casa aí nos assistindo se sinta, seja sempre motivado? Bom, já falamos aqui algumas coisas, né? Mas o passo a passo aqui é o seguinte: definir metas claras. Então, colocar metas claras para o seu negócio e deixar essas metas, se você tem funcionários, tem colaboradores ali, deixar essas metas claras para esses colaboradores, ligadas às ações. Então, segundo passo, primeiro passo, definir metas. Segundo passo, definir ações. E colocar essas ações por pessoa dentro da sua empresa, inclusive para o próprio empreendedor que tem ações muito importante. Outra coisa interessante de comentar aqui é que é importante celebrar as pequenas conquistas junto com sua equipe. Pensar positivo faz parte também desse passo a passo, sempre pensar positivo. Manter contatos, e aqui eu quero falar um pouco mais disso, que é essa questão de relacionamento, né? Eu estava vendo aqui a entrevista anterior falando sobre comunicação e como é importante manter relacionamentos. Então, inclusive, vale a pena organizar essa sua rede de relacionamentos, que faz parte
desse passo a passo aí para se manter motivado. Então, organiza a sua rede de relacionamentos, anota o nome das pessoas com que você enxerga que é importante manter contatos, para que você continue sempre se inspirando e para que você continue também tendo essa rede de apoios. Então, eu colocaria aqui um destaque para essa questão de manter contatos e relacionamentos. É o famoso network, né, que a gente comenta por aí. É importante o empreendedor ter isso também, né? Organizar em ferramentas, também é um passo importante, se organizar em ferramentas, a gente já comentou aqui, e ficar sempre de olho na agenda. Então, estar sempre de olho na agenda. Todos os dias, ao acordar, né, você deve olhar sua agenda e cumprir com aquilo que está na agenda. Lembrando que agenda é agendamento, né? Agenda é compromisso. Agenda não é uma simples tarefa. Então, a gente precisa ficar de olho também na agenda. Então, esse seria o passo a passo aqui. Perfeito. Manuel Júnior, instrutor do Método GTD, sempre aqui conosco. Muito obrigado mais uma vez pela sua participação aqui ao vivo no Jornal do Empreendedor, primeira edição. Obrigado, Bruno. Somos empreendedores da nossa vida, né? Obrigado aí mais uma vez. Que você tenha um excelente dia e toda a equipe aí do Canal Empreender. Valeu. Valeu. E o Jornal do Empreendedor, primeira edição, fica por aqui. Outras notícias logo mais às 11h30 com meu colega Sebastião Garcia. Um ótimo dia a todos. Eu volto amanhã. Até lá. Tchau.